Mais uma que sacudiu as pistas da nega cabulosa. Em uma versão totalmente exclusiva. Uma pra moçada do som automotivo regulado, grave, sentir a pressão. Regulo grave aí. E prepare-se pra dançar. DJ Hugo, original. DJ Hugo vai buscar o sucesso. A Leandra Borges e sua corretora também está com a gente. Corretora de imóveis, valeu, Leandra. Jonas da empresa Jonas Carnes e Frios. Em Chapadinha, Maranhão. Chapadinha, Maranhão. Chapadinho que vai ficar só aí o dia 7 de dezembro. No more, no more, no more.